Oi, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar o passo a passo desse chaveirinho aqui, chaveirinho para a Copa do Mundo, no tema Brasil, tá? Então eu utilizei aqui para fazer esse chaveirinho os fios amigurumi nas cores azul, amarelo e verde. Esse branquinho aqui eu fiz com a linha charme para ficar mais fininho. Mas você pode fazer também com linha Anne ou até mesmo com a linha amigurumi, tá? Mas as cores principais aqui é o azul, amarelo e verde com a linha amigurumi. A linha amigurumi ele tem o tex de 492, tá? Você pode usar qualquer fio, até lã você pode fazer esse chaveiro aqui. Vou usar agulha 2 milímetros. Para meu ponto não ficar muito aberto, porque eu gosto do ponto bem fechadinho, eu vou usar agulha 2 milímetros, mas você pode usar agulha até número 3 milímetros. Vamos usar uma agulha de tapeceiro para fazer os acabamentos e enchimento aqui. Eu vou usar a fibra siliconada. Então você se organiza aí para colocar a fibra siliconada. Se você for comprar. Pede lá na lojinha fibra siliconada, fibra para enchimento, tá bom? Eu vou começar com o fio azul, então vamos iniciar fazendo o círculo mágico. Dentro do círculo mágico eu vou fazer uma correntinha para prender o meu fio, tá? Esse, essa correntinha não vai contar como ponto, então eu vou fazer agora uma sequência de oito pontos baixos. Fiz meus oito pontos, vou pular a correntinha ali do início, onde fizemos aquela correntinha para prender o fio. Vem aqui, ó, nessas duas argolinhas do primeiro ponto, ó, aqui nessas duas argolinhas, eu faço um ponto baixíssimo para fechar minha carreira. Aqui eu já posso puxar o fio do meio ali do círculo para estar tá fechando esse buraquinho aqui do meio do nosso trabalho. Então aqui. Fiz aqui meu ponto baixíssimo para fechar minha carreira. Vou subir, dou uma puxadinha no fio aqui, ó, para ficar uma laçadinha mais larga. Dou uma puxadinha e faço uma correntinha. Essa correntinha aqui agora já conta como ponto. Então, aqui junto com essa correntinha eu coloco mais um ponto baixo. Então a correntinha e o ponto baixo ficam é, conta aqui. Fiquei aqui com dois pontos baixos no primeiro ponto, dois pontos baixos juntos. Venho pro próximo, faço mais um aumento. Dois pontos baixos juntos no mesmo lugar. No próximo, dois pontos baixos juntos no mesmo lugar. E assim eu vou fazendo, para cada ponto de base eu vou colocar dois pontos baixos juntos no mesmo lugar. Então, eu finalizei aqui a minha segunda carreira com um total de 16 pontos. Eu vou vir aqui, ó, bem nessa correntinha do início, vou colocar minha agulha, puxar o meu fio e fazer um ponto baixíssimo para fechar minha carreira. Tá? Então, na segunda carreira, nós estamos com um total de 16 pontos baixos. Agora, eu puxo de novo, dou uma esticadinha aqui no fio, faço uma correntinha. No próximo ponto eu faço um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo eu faço um aumento, dois pontos baixos juntos no mesmo lugar, e agora a sequência para essa carreira vai ser três pontos baixos e um aumento, três pontos baixos e um aumento até completar todos os pontos da nossa carreira. Então finalizando aqui a terceira carreira, vou vir aqui, ó, nessa correntinha do início, Fecho com ponto baixíssimo e essa terceira carreira eu finalizei com um total de 20 pontos. Agora a gente já pode cortar esse fio. Então, cortei meu fio aqui. Depois é só esconder, arrematar as pontinhas, esconder aqui entre os pontos. Agora nós vamos começar a trabalhar com a linha amarela. Então aqui eu vou fazer um nozinho na ponta do meu fio para começar a próxima carreira. Então aqui, ó, na quarta carreira, eu vou pegar qualquer um dos pontos, tá? Não tem uma ordem para começar. Vou vir aqui, ó. Fazer um ponto baixo. Agora, eu vou fazer mais três pontos baixos. Então, dois. Quatro. Contando com o primeiro ponto, temos um total aqui de quatro pontos baixos. Aqui nesse próximo ponto, nós vamos fazer um aumento. Então, eu vou fazer um, dois e três pontos baixos juntos no mesmo lugar. Agora vamos caminhar mais quatro pontos, um, dois, três e quatro. Dou uma laçada na minha agulha no próximo ponto eu vou fazer três meio pontos juntos no mesmo lugar. Dois Três, vou caminhar quatro pontos: um, dois, três, quatro. No próximo, eu vou colocar três pontos baixos juntos no mesmo lugar. Caminho quatro pontos baixos: um, dois. Três, quatro, e aqui no último ponto, vamos colocar três meio pontos juntos no mesmo lugar. Fecho aqui, ó, em cima do meu primeiro ponto. Fechei com ponto baixíssimo. Então a primeira carreirinha tá pronta. Então aqui um aumento nós fazemos com pontos baixos, o próximo com meio ponto, pontos baixos e meio ponto. Tá aqui é para ficar essa esse formato aqui de parece um olho, né? Então para ficar essa pontinha mais, mais assim, em forma desse. Eu não sei, não me fugiu o nome aqui desse desse formato. Então, aqui, ó, subo uma correntinha, vou fazer um, dois, três, quatro. Contando com a primeira correntinha, temos cinco pontos baixos. Aqui, ó, tá vendo? Bem nesse ponto do meio, aqui tem o primeiro ponto do aumento, o ponto do meio e o outro. Então, bem no pontinho do meio, nós vamos fazer três pontos baixos juntos no mesmo lugar. Agora caminhamos aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Chegamos aqui no pontinho do meio. Então aqui nós vamos fazer três meio pontos juntos no mesmo lugar. Vamos caminhar um, dois, três, quatro, cinco e seis. Esse aumento aqui é de pontos baixos, então, fazemos três pontos baixos juntos no mesmo lugar, caminhamos por um, dois, três, quatro, cinco, e seis. Aqui, nesse ponto do meio, colocamos três meio pontos juntos no mesmo lugar. Sobrou um ponto aqui desse lado, tá? Lembra que aqui nós caminhamos, nós fizemos cinco pontos baixos. Então, para completar os seis, a gente vem aqui, ó, no próximo ponto, faz um ponto baixo, vem aqui, ó, na correntinha do início da carreira, fecha com ponto baixíssimo. E tá pronto aqui, mais uma parte do nosso chaveirinho. Aqui a gente já pode cortar essa linha. E vamos agora trabalhar com a linha verde. Então, para trabalhar com a linha verde, nós vamos começar aqui, ó, nesse ladinho, ó, tem dois lados, tá? Aqui tá aqueles aumentos com meio ponto e aqui tá os aumentos com pontos baixos. Então, nós vamos começar desse lado aqui, que tá os aumentos de meio ponto. Então, você vai vir aqui, aqui tá os três aumentos, né? Então, você vai vir no primeiro ponto, ó. Na verdade, o último, vindo daqui para cá. Aqui tá um aumento, dois. No terceiro aumento, colocamos a linha verde. Então, faz um ponto baixo. Vamos caminhar aqui por mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Contando com o primeiro aqui, temos oito pontos baixos, tá? Então, nós caminhamos até aqui o primeiro aumento da, da sequência ali da, da próxima sequência. Então, aqui, ó, o primeiro pontinho, ficaram dois para cá. Então, fizemos aqui, ó, oito pontos baixos, viro o meu trabalho e faço mais uma carreirinha. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, fiz aqui duas carreirinhas de pontos baixos com oito pontos. Agora, eu faço uma correntinha, viro o meu trabalho e vou vir aqui, ó, no próximo ponto faço um ponto baixo... Tá? Então aqui nós fizemos um, uma diminuição nessa né, no início dessa carreira. Então fiz aqui, ó, uma diminuição. Vou caminhar um, dois, três e quatro. Agora aqui nesses dois últimos eu faço mais uma diminuição. Uma correntinha, viro o meu trabalho, venho aqui ó, no próximo ponto, faço um ponto baixo, fiz aqui uma diminuição no início da carreira, caminho dois pontos baixos, e uma diminuição. Uma correntinha. Viro o meu trabalho, venho aqui no próximo ponto, faço um ponto baixo, fiz uma diminuição e aqui eu faço mais uma diminuição. Então, aqui fiquei com dois pontos aqui em cima. Aqui eu posso, faço uma correntinha para prender o fio e corto a minha linha. Agora vamos trabalhar aqui desse lado. Vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui. Ó. Tem dois pontos aqui do aumento, então eu pulo esse ponto do meio, venho aqui no último, ó. Então vou fazer aqui um ponto baixo, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete e oito pontos baixos. Viro meu trabalho e faço mais uma carreira com oito pontos. Uma correntinha, viro o meu trabalho, vamos fazer a primeira diminuição dessa carreira. Eu fiz uma diminuição, caminho quatro pontos. Um, dois, três, quatro. Faço uma diminuição no final da carreira. Uma correntinha, viro meu trabalho e faço uma diminuição. Caminho dois pontos, um, dois e uma diminuição no final da carreira. Uma correntinha, viro o meu trabalho, venho aqui e faço uma diminuição. Uma diminuição. Então, aqui, fiz o outro lado, aqui, agora, eu não vou cortar o fio, porque nós vamos descer trabalhando a outra parte do coração. Então, aqui, onde fizemos a última diminuição, nós vamos fazer uma correntinha, esse daqui já vai contar como um ponto. Então, eu vou descer aqui, aqui, nós vamos distribuir algum, alguma, ó, nós vamos distribuir um aumento, um ponto, um aumento e um ponto, tá? Aqui tem um ponto já. Essa correntinha já conta como o primeiro ponto. Venho aqui embaixo, faço dois pontos juntos no mesmo lugar. Faço agora um ponto baixo. Aqui é meio difícil de pegar porque o trabalho tá deitado, tá? Mas aí você vai caçando aí. Ó, deixa eu procurar um lugar aqui que fica meio apertadinho. Ó, fiz um ponto baixo, uma diminuição, um aumento e um ponto baixo. Agora eu faço mais um aumento, dois pontos baixos juntos no mesmo lugar e o último ponto aqui vai ser um ponto baixo. Tá? Então só recapitulando aqui para não ficar dúvida para vocês: fizemos uma correntinha para dar a altura do ponto, já conta como um ponto baixo. Então um ponto baixo. Um aumento, um ponto baixo, um aumento, e terminamos com um ponto baixo agora vamos descer aqui ó na parte amarela, vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove fizemos nove pontos baixos aqui ó bem nesse pontinho do meio do nosso aumento aqui vamos colocar dois pontos baixos juntos no mesmo lugar agora vamos subir com nove pontos baixos de novo Agora vamos começar a trabalhar na parte verde aqui de novo. Então vamos fazer a mesma coisa que fizemos do lado de cá. Então vamos começar aqui, ó, um ponto baixo, um aumento, um, dois pontos baixos juntos no mesmo lugar, um ponto baixo, um aumento e um ponto baixo. Aqui em cima, onde temos dois pontos, então aqui ó, nesse primeiro ponto eu coloco dois pontos baixos juntos no mesmo lugar, no próximo, eu coloco um ponto baixo sozinho. E já vamos descer de novo. Então, fizemos um ponto baixo, vamos fazer um aumento que são dois pontos baixos juntos no mesmo lugar, um ponto baixo. Um aumento. Um ponto baixo. Aqui, ó, nesse ponto, lembra que a gente deixou um ponto aqui no meio? Então, aqui nesse ponto, nós vamos fazer um ponto baixíssimo, tá? Não vai ser ponto baixo, vai ser um ponto baixíssimo. Vamos lá pro outro lado do coração lá. E começamos a sequência de novo. Um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo e um aumento. No próximo, fazemos um ponto baixo aqui nesse pontinho do meio. Fazemos um aumento. E aqui tá a correntinha, né, do outro lado, que começou já a outra sequência. Um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo, um aumento. Então, fechamos aqui, ó, com um ponto baixíssimo em cima da primeira correntinha, onde nós iniciamos o nosso trabalho. Pera aí, que eu tô pegando no lugar errado. Não, é aqui mesmo. Essa minha corrente já ficou um pouco apertada, daí ficou difícil de pegar, mas aqui, ó, fechei. Com ponto baixíssimo em cima da minha primeira correntinha da carreira. Agora aqui nós só vamos passar uma carreirinha toda de pontos baixos quando chegar aqui ó nessa parte eu mostro para vocês tá então você vai descer ó para cada ponto da base você vai fazer um ponto baixo, vai vindo, vai subir e aqui ó tá vendo aqui que tá o meio Quando ficar aqui um dois pontinhos antes do meio você para que daí nós vamos trabalhar, um pouquinho diferente só nesses dois pontinhos aqui tá então desce vem até aqui vou fazer os meus pontos baixos até aqui já volto com vocês então aqui meninas ó dois pontinhos antes do meio então aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo no próximo um ponto baixíssimo e aqui no meio um ponto baixíssimo agora vamos subir aqui no próximo ponto um ponto baixíssimo no próximo um ponto baixíssimo. Agora voltamos aqui trabalhando pontos baixos até finalizar ali a nossa carreira. Chegando aqui no final da minha carreira, vou fechar com ponto baixíssimo em cima da primeira correntinha e tá pronto aqui uma parte do nosso coração. Agora, aqui, eu vou cortar o fio com uma sobra para poder estar tá fazendo a costura. Não economiza, tá? Porque você pode acabar ficando sem fio na metade do, do seu coração e daí você vai ter que emendar. Então, eu cortei uma quantidade generosa que dê para mim fazer a costura toda aqui. Então, aqui é só finalizar. Puxar aqui, que daí, nós vamos começar as costuras. Então, você vai fazer duas partes igual a essa daqui, tá? Faz duas partes. Eu já tenho uma pronta aqui. Então, vamos começar a costura. E depois que a gente colocar os enchimentos, nós vamos fazer essa parte aqui, ó, branca da bandeirinha. Só vou me organizar aqui e já vamos começar a costurar o nosso coração. E outra coisa, você pode fazer com esse coração o chaveiro e o esconde-chave, tá? Então aí no próximo vídeo eu trago para vocês como que vocês fazem é a mesma a mesma base que você só costura até aqui deixa o buraquinho para tá fazendo com o mesmo modelo você fazer também o esconde-chaves. Coloquei a linha aqui na minha agulha e vou centralizar bem, ó, deixa bem certinho, bem centralizado. E vamos costurar assim. Eu vou pegar um pontinho de lá, só a primeira argolinha, tá vendo que nós temos duas argolinhas no ponto, né? Então, nós vamos costurar somente na primeira argolinha, ó. Vou lá, pego a primeira argolinha, levo a minha linha pra lá. Volto pra cá e pego a primeira argolinha do meu ponto também, ó. Sempre deixando essa argolinha de fora. Então, pego aqui a primeira argolinha. Vou lá no próximo. Pego a primeira argolinha. Volto pra cá pegando a primeira argolinha. Então, nós vamos fazer assim: zigue-zague, tá? Pego um de cá e um de lá, ó. Pegando só na argolinha na primeira argolinha do ponto volto para cá primeira argolinha e assim nós vamos costurando costura a parte toda aqui até chegar aqui em cima tá fecha aqui ó e deixa um espacinho pra a gente estar tá colocando o enchimento então para o vídeo não ficar muito longo muito cansativo eu vou costurar até chegar aqui e já volto mostrando para vocês como que a gente coloca o enchimento e finalizando aqui a nossa costura. Então costurei aqui, ó, meninas, até aqui, deixei um espacinho, ó, para nós estar tá colocando a fibra. Então eu pego aqui um pouco de fibra, ó, essa daqui que eu uso, tá? Enchimento. E vou ajeitando. Vou colocar aqui primeiro nesse lado. Daí, a quantidade de fibra, você vai ver o se você quer o seu javeiro mais gordinho, se você quer ele mais magrinho, vai colocando aí a quantidade que você vê que fica bom, que ele tá num, num enchimento bom. Não enche muito, não deixa muito esturricado para não ficar aparecendo fibra, assim, ó, que às vezes fica aqui, ó, na costura aparecendo fibra, então... E a gente vai, vai colocando e vai vendo, tá? Então, vou ajeitando. Conforme você vai colocando, você vai ajeitando para ele pegar a forma do coração. Então, vai, vai apertando com os dedos mesmo, vai, vai ajeitando. Colocar mais um pouquinho coloquei agora eu vou fechar esse outro lado aqui da mesma forma pegando ó, um pontinho de cada lado do meu do meu chaveirinho E assim eu vou terminando a minha costura. Tá, vou finalizar aqui e já volto com vocês. Finalizei aqui então a minha costura. Olha que bonitinho que ele fica. Bem redondinho, bem fofinho. Agora vamos fazer aqui a parte branca da nossa bandeirinha. Aqui é bem facinho, tá? Então eu vou pegar aqui. Vou fazer com a linha charme, que eu quero ele bem fininho essa parte. Vou fazer aqui um total de 11 correntinhas. Vou usar a agulha 1.75 para fazer essa parte, tá? Então vou pegar aqui e fazer um total aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Corto. E vou centralizar aqui, ó. Tá? Centralizo bem. Deixa eu pegar aqui, ó, com o auxílio da agulha. Eu vou prender aqui só pra não sair do lugar. E eu uso essa cola aqui, ó. Cola-pano para fazer a colagem aqui, ó. Vou colar por partes para ele ficar certinho. Então, vem aqui, seguro com o dedo, coloco um pouquinho de cola na, na, direto aqui, ó, na, na correntinha que nós fizemos, ó. Arrumo aqui. Viro. Tiro aqui a minha agulha vem aqui do outro lado coloco um pouquinho de cola centralizo aqui do outro lado Fica assim: ó, não se preocupe se você apertar e, e sair um pouquinho de cola aqui dos lados, tá? Essa cola, depois que ela seca, ela fica transparente, não vai aparecer. Então, eu, vou, eu, eu espero secar depois que secar com a própria agulha de tapeteira. Eu pego essas pontas de fio branco e jogo lá para dentro, tá bom? Então, assim que fica o nosso trabalho aqui. Você põe se você quiser deixar assim, só para decoração. Você pode deixar. Aqui eu fiz só uma correntinha para colocar a argolinha do chaveiro, tá? Então, aqui os acabamentos, você coloca aí de acordo com o seu gosto. Coloca a argolinha de chaveiro, você pode pôr na. Sabe, aqueles palitos aqui, palito de churrasco, para deixar de decoração. É, tem, tem várias infinidades aí de coisas que você pode fazer com esse amigurumi aqui. Tá? Não esquece de fazer do outro lado também, tá? O meu aqui eu preciso finalizar também o outro lado. Então, faz aqui dos dois lados iguais, tá bom, pessoal? Então, é isso. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês querem mais chaveiros de, de tema de Copa do Mundo, deixa nos comentários, porque ainda dá tempo de fazer os chaveirinhos para dar de presente, lembrancinhas, ou até mesmo para você estar tá vendendo aí agora. Nesse final de ano, tá bom? Deus abençoe vocês, bom trabalho e até o próximo vídeo.